Salve, salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um FS Updates. Sem webcam hoje aqui nesse vídeo, mas o conteúdo está show, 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 show. Como? Vamos dar uma olhada aqui o que nós temos aqui de atualização. São muitos, muitos updates importantes, tá? Começando aqui na categoria de carroças, vamos ver aqui, olha só, VS Truck Revolution, tá bom? Foi adicionado agora novas opções de rodas. Deixa eu ver as configurações que temos aqui. Padrão, Custom Wheel e padrão. Então essa aqui é a nova opção de roda, tá bom? E foi acrescentado esse novo modelo IT, que é o que, galera? IT Runner, tá? Isso aqui é para você utilizar junto com o sistema IT Runner. Ó, aperta X aqui, tem o tempo a console também, tá? Vai esticar o braço do guincho, você vai engatar nas carretas. Esse caminhãozinho tá ficando bonito, né? O interior dele é simplão. Cara, eu gostei desse preto aqui, olha isso. Um preto foscão, né? Ficou legal. Então, galera, agora nós temos o sistema IT Runner nesse caminhão e novas opções de rodas. Olha só a máquina que recebeu o update. Foi corrigido, galera, um problema no engate aqui da concha frontal. E também foi acrescentado o sistema de engate para tanques adicionais aqui nessa belezura. Para quem não sabe, esse aqui fica na categoria de estruturas grandes, né? Dá para ver pelo tamanho ainda do brinquedo. E é o 9X30 e 9X20 da Seed Modding. Nesse outro aqui também foi adicionado o engate para tanques frontais. E também foi adicionado agora o engate aqui na frente, ó. Deixa eu ver em acopladores. Vamos ver onde fica. O engate aí, no caso, também para lâminas frontais da Seed Modding. Só não tô achando onde que tá essa configuração para lâmina, tá? Ah, tá aqui, ó. Ó, Blade and Tanks Attachment. Então agora tem um engate aqui para você colocar a lâmina na frente. Esse trator aqui é diferentão, né? O que vocês acham desse articulado aqui? Cadê? O som é diferenciado, né? O som é maneiro. Bem legal, bem bacana. 398 Massey Ferguson. Agora tem opcionais de capotas, galera. De toldo, capota. Como que você chama? Design. Olha só, cabinado. Com só a proteção. E agora aqui com o toldo, tá? Fica no estilo BR. Mas eu tenho quase certeza que esse modelo nós não temos no Brasil. Eu pelo menos não conheço. 398, né? Mais um tratorzinho aí agora, bem bacana, principalmente com a capota. Se fosse branca, então, nossa, aí ficaria bem no estilo BR. O som é no estilo padrão do jogo. Mas é um tratorzinho maneiro, ó, o tamanho da roda da frente. Dotsfar 4080 também recebeu opcionais de cabine. Esse tratorzinho aqui é bem pequenininho, né? E agora você tem aqui, olha só, a versão cabinada dele. Achei bem legal, por 3 mil a mais. Cabinado, ele ficou cabeçudo, né? Parece um tratorzinho cabeçudo. Dotsfar 4080 também recebeu opcionais de cabine. Esse tratorzinho aqui é bem pequenininho, né? E agora você tem aqui, olha só, a versão cabinada dele. Achei bem legal, por 3 mil a mais. Cabinado, ele ficou cabeçudo, né? Parece um tratorzinho cabeçudo. Aí o tamanho dele. Tratorzinho pequenininho e uma baita de uma cabine grande. Diferentão, né? CR6.90 recebeu atualização, foi corrigido aqui os adesivos, que eles estavam bugados. Foi adicionado luz aqui agora na ponteira aqui, né, no cano de descarga. Foi adicionado o motor 8.80, esse motor 8.80 e também o motor 10.90. Foi atualizado a descrição do mod, o espalhamento de palha aqui foi corrigido, a profundidade do corte também. Fez algumas melhorias, né, no design dela aqui, que melhorou o desempenho, diminuiu o slot nos consoles. Essa máquina aqui tá chique, viu? É uma baita da maquinona agora, com várias opções de motores aí. Maquininha show, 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 show. Esse curralzinho foi mostrado no FS Mods aí recente. Portãozinho em vários lados, ó. Abre por dentro. Tem que abrir aqui. Deixa eu ver por dentro. Acho que é isso mesmo, né? Isso, ó. Você abre aqui por dentro para você entrar e alimentar os animais ou deixar os animais. Portão de ambos os lados. Só que antes ele tinha apenas 15 capacidade para vacas, né? 15 vagas aqui para as vacas. E agora foi acrescentada uma nova opção
onde possui 40, tá? Então foi aumentado. Ó, tem o de 15 ainda. E tem agora o extra, que é de 40 pelo mesmo preço, né? Outra colheitadeira que foi atualizada é essa TF Series aqui, da New Holland, onde você tem a 76 Electra, Electra Plus, 78, 78 Plus. Ela agora foi corrigida aqui a altura do engate. E também adicionou, olha só, rodas de ferro. Essa aqui é normal, né? De borracha seria. E agora rodas aí. Rodas não, né? Lagartas, no caso aqui, de ferro, pra você andar aí na estrada. Essas foram as atualizações dessa máquina. Outro aqui que recebeu update foi o primeiro bitrem do jogo, galera. Esses aqui, o A e o B, tá? Cada um é um mod separado. Um chama A e o outro chama B. Esses foram os primeiros bitrens. Rodotrem ou bitrem? Deixa eu ver. Um bitrem e um rodotrem do jogo, tá? Não tínhamos outros. Esses dois aqui foram os primeiros. O que mudou neles foi apenas... foi ajustado o modelo, né? Acrescentado mais detalhes em ambos. E olha que eles já estão cheios de detalhes, olha. Um modelo aí muito bem feito. Tivemos mais updates, mas esses são os principais. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês na live agora às 6 da tarde, lá na Twitch. Um grande abraço, valeu, falou e...